Olá, boa noite para você que a partir de agora está nos assistindo pela nossa plataforma digital do Facebook, pela TV Paranatinga News. Obrigado por mais uma noite, obrigado a você, telespectador, que nos acompanha de segunda a sexta-feira pelo nosso giro de informações. Desde ontem, nós temos uma rodada de perguntas com os entrevistados à Prefeitura do município de Paranatinga, os candidatos à Prefeitura. E hoje a gente recebe aqui nos estúdios o candidato à Prefeitura, Paulinho Patureba, 40. A você que está nos acompanhando, já compartilha e também já envia aos amigos e também acompanha conosco uma rodada de 8 perguntas nesta quinta-feira. No oferecimento da Drogaria Droga Vida, Drogaria Droga Vida está de plantão aí durante essa semana com Gilson e toda a sua equipe em frente ali do PAN, na Avenida Brasil. O telefone está na tela para que você possa ligar e pedir aí o seu medicamento, a sua orientação sobre saúde até as 22 horas com o Gilson e toda a sua equipe na Avenida Brasil, no centro da cidade. A nossa transmissão também tem um oferecimento da Virtual Connect, internet banda larga, chegando a 100 megas durante estas entrevistas aqui no nosso programa. Você vai conferir com a gente um tape da Virtual Connect e a gente já volta entrevistando o candidato dessa noite. No mercado desde 2010, a Virtual Connect é a solução internet para você. É ultra velocidade com conexão 100% fibra ótica. Assine já Virtual Connect. WhatsApp 66-3573-3008 ou 66-3573-3009. Bom, já estamos de volta ao nosso lado, candidato à Prefeitura de Paranatinga, Paulinho Patureba. Boa noite, Paulinho. Seja bem-vindo à nossa transmissão nesta quinta-feira. Boa noite, Alain. Boa noite a todos que estão nos assistindo aí pelo esse magnífico canal, esse meio de comunicação muito interessante que é a internet. Bom, Paulinho, a partir de agora, quem está nos acompanhando em casa saberá aí as suas propostas para o próximo ano. Durante esta transmissão, a gente tem uma rodada conforme é explicado desde ontem. São 8 perguntas, tá? São 4 no primeiro bloco, mais 4 no segundo bloco e depois a consideração final. Cada candidato tem 3 minutos para resposta e podendo prolongar, se necessário, para mais 1 minuto, completando 4 minutos. Tá? Então, são 8 perguntas durante essa quinta-feira e assim quem está em casa também poderá acompanhar aí as propostas de Vossa Senhoria. Seja bem-vindo. Obrigado. Vamos lá então, você que está nos acompanhando, compartilhando também no Facebook, você compartilha, envia para os amigos. A partir de agora, o candidato à Prefeitura de Paranatinga, Paulinho Patureba, 40, trará a você, amigo de casa, aí, as propostas para um próximo ano, conforme a sua candidatura. Vou tirar a primeira pergunta, Paulinho, e a gente já começa as nossas perguntas e respostas. Perfeito. Vamos lá então. Público de casa. Pessoal que está em casa nos acompanhando, Paulinho, a primeira pergunta é sobre a geração de emprego e renda. Como e por onde o senhor pretende buscar ou viabilizar essas empresas geradoras de emprego e renda para o município de Paranatinga? O senhor tem 3 minutos. Nós vamos buscar organizar o município para receber essas empresas que venham para Paranatinga. Nós precisamos dar publicidade, a potencialidade do nosso município para que venha atrair mais empresas aqui para Paranatinga e que elas precisam ver aqui também um administrador sério, honesto, que esteja lutando por isso aqui, ela veja um parceiro aqui para estar investindo aqui no município e assim gerando mais emprego e renda para nosso povo. Paranatinga é uma cidade de gente trabalhadora e nós precisamos simplesmente dar aquele empurrãozinho e virão empresas para cá. Com certeza, Paranatinga irá receber muita empresa. A gente vê nesse momento interessantíssimo aí os asfaltos chegando, a MT-130 sendo
asfaltada, a 020 já praticamente uma realidade, e esses investimentos virão para Paranatinga. Basta-se que a gente crie as condições. Nós precisamos aqui de investimentos na área da saúde, principalmente. Nós vamos buscar aí, ó, parceria com os hospitais privados para estar investindo aqui em Paranatinga, para vir se instalarem aqui, porque a carência aqui de saúde é muito grande, de atendimento de saúde é muito grande. E nós precisamos ter aqui hospital particular, nós precisamos ter clínica especializada, enfim, nós precisamos criar um cenário interessante para que essas empresas venham se instalar aqui e com isso gerar mais emprego para a nossa população. Nós precisamos aqui, urgentemente aí, correr atrás de trazer mais plantadores de soja aqui para Paranatinga. A ideia nossa que está formando ali um condomínio de escritórios de plantadores de soja. Eles poderão ter ali, usar a mesma caixa d'água, usar a mesma internet, usar o mesmo guarda e estar ali tendo ali um contador, tendo ali um comprador de peça e com isso contratando aqui em Paranatinga e comprando aqui em Paranatinga. Então, é interesse nosso, da nossa administração, buscar esses investimentos aqui em Paranatinga para que eles venham para cá. Nós precisamos de mais plantador de soja, nós precisamos ter aqui uma esmagadora de soja e isso vai se o gestor público tem uma boa credibilidade. Eu posso dizer para você que, graças a Deus, a gente tem um bom relacionamento com esse pessoal e, por exemplo, se juntar aí reunidas, Água Chapada, Butuverá e a gente conversar com esse pessoal aí, não é difícil de nós ter aqui uma esmagadora, de nós ter aqui uma algodoeira aqui em Paranatinga. Enfim, precisamos correr atrás e atrair esse investimento para Paranatinga. Nós precisamos divulgar o nosso município para fora, para os nossos futuros empreendedores virem para cá. Você viu aí que a revista Veja fez uma matéria aqui em cima de Paranatinga, uma matéria tentando nos empatar, tentando nos atrapalhar, mas parece que isso fez foi que o Brasil inteiro virou os olhos para Paranatinga e isso teve, foi um efeito positivo. Tempos atrás, uma hectare de terra era negociada em torno aí de 10 mil, hoje já se fala em 18, as coisas estão valorizando, as coisas estão acontecendo e esses investimentos com certeza vão chegar na nossa administração. Tá certo, Paulinho. Vamos para mais uma pergunta, a gente zera aqui o nosso cronômetro. A você que está em casa nos acompanhando, obrigado pela audiência. Vamos para mais uma pergunta e resposta. Você compartilha a nossa transmissão também aí no nosso Facebook. Bom, Paulinho, já no mesmo segmento de geração de emprego, né, continuando o assunto, agora a pergunta seria: qual a sua intenção ou projeto para trazer ao município investimentos? Como seria feita essa busca junto ao governo estadual, federal ou por via parlamentares? O senhor tem 3 minutos. Essa pergunta era um pouco parecida com a outra, né? Mas, assim, na questão de trazer investimentos, questão investimento federal. Paranatinga, hoje, ela está com muitos anos aí, que não se constrói uma casa popular. E nós vamos buscar isso aqui para trazer para Paranatinga. Por exemplo, um loteamento da Caixa Econômica Federal, hoje tem gente aqui que está precisando ganhar uma casa e faz tempo que não aconteceu isso aí. Então as pessoas mais carentes precisam ser assistidas e tem muita gente pagando aluguel e poderia estar pagando aí uma prestação de uma casa da Caixa Econômica, que giraria em torno de 200, 300 reais e estaria morando no imóvel próprio. Então, nós vamos atrás desses projetos para trazer aqui para Paranatinga. Salvo me engano, o último projeto nesse modelo foi o Jardim Flamboyant. Nós precisamos ir atrás disso aí e trazer mais investimento para cá. Também na linha federal, nós temos que ir atrás de deputado federal, e aí eu tenho um grande relacionamento lá em Cuiabá, com os deputados, com o nosso governador, com o nosso vice-governador. Nós temos lá 2 deputados estaduais, tem o deputado Max, que é o primeiro secretário da Assembleia, e, assim, portas abertas, é amigo da gente, e, assim, não teremos dificuldade de atrair investimento para Paranatinga. Questão federal, precisamos aqui urgentemente de uma Caixa Econômica Federal aqui em Paranatinga. Nós temos que correr atrás e não deixar acontecer o que vem acontecendo. Por exemplo,
duas caixas econômicas em Primavera? De jeito nenhum. Nós somos contra, nós vamos atrás disso aí e nós queremos a nossa caixa econômica aqui em Paranatinga, porque nós estamos indo à Primavera para receber seguro-desemprego, para receber FGTS, e nós estamos deixando o nosso dinheiro lá. Nós precisamos botar o dinheiro nosso para circular aqui. E Paranatinga precisa da caixa aqui. Nós vamos correr atrás disso aí. Teremos, com certeza, apoio de deputado estadual, deputado federal e o próprio governo do estado para estar investindo aqui em Paranatinga. Nós precisamos correr atrás aí de uma faculdade aqui para Paranatinga, mas de forma presencial. E eu já tive até conversando com o diretor do IFMT. É possível, sim, nós ter um campus aqui do IFMT aqui em Paranatinga. Podemos acompanhar aqui a questão da característica do nosso município, que é agrícola. Nós podemos ter aqui agronomia, nós podemos ter aqui veterinária. Exige laboratório? Exige. Mas quando for ter aula de laboratório, coloca-se no ônibus, vai lá 15 dias por cada semestre e tem aula no laboratório. Então, nós podemos ter aqui, eu já conversei, e nós vamos sim buscar esse tipo de investimento aqui para Paranatinga. Também precisamos pensar aqui na questão do laticínio, né, que é a questão que nós podemos estar implementando isso aqui, criando a bacia leiteira, dando apoio ao pequeno agricultor, levando até ele lá melhoramento do seu rebanho, levando até ele lá formação de capineiras, para estar buscando circular o nosso recurso por aqui. Eu vejo assim também que é possível estar buscando através do governo do estado, através de emendas, mais investimento aqui para Paranatinga nas questões aqui pertinentes à saúde. Nós não podemos deixar acontecer o que vem acontecendo sem ter nenhum investimento na saúde hoje aqui. Nada está se construindo, nada está se fazendo para que nós tenhamos a saúde aqui. Na nossa administração, o dinheiro, o recurso do governo federal, do governo estadual que vier para a saúde, será aplicado aqui. Jamais nós vamos investir em Primavera do Leste. Jamais. Se tiver de nós ter um investimento na saúde aqui, vai ser aqui em Paranatinga, para a população de Paranatinga ser atendida aqui. Bom, candidato, então está aí. Vamos zerar mais uma vez aqui o nosso cronômetro para mais uma pergunta. São quatro perguntas durante esse primeiro bloco, logo depois mais quatro. E você que está nos acompanhando em casa também vai participando aí. Bom, Paulinho, a gente fala agora sobre a zona rural. Sobre a agricultura familiar, o que pode ser feito para melhorar a vida do campo para as várias comunidades do município de Paranatinga? Bom, falando de agricultura familiar, eu já falei alguma coisa agora no bloco anterior sobre o laticínio. Continuando esse raciocínio, nós precisamos criar aqui também um cinturão verde para que os pequenos agricultores, pequenos hortifrutigranjeiros, produzam esse alimento aqui. Nós não podemos estar trazendo tomate, por exemplo, lá de Curitiba. Olha o frete disso aí, nós estamos gerando emprego lá e o alimento não chega com a qualidade. Nós precisamos estar, podemos pegar ali, estou falando a título de exemplo, nós podemos pegar aqui aquela chácara ali que teve aquela história daquele frigorífico de frango, transformar ela, fazer uma permuta e transformar ela ali em lotinhos de 3 hectares, cada uma na beira do rio, e dá para as pessoas produzirem, incomodado por 4, 5 anos. Se não produzir, tira e coloca outro. Mas para nós ter os produtos aqui com qualidade e gerar emprego aqui, nós precisamos ser parceiros nessa questão. É projeto nosso pegar a feira municipal e transformar a feira municipal em um mercado municipal para ficar aberto semana toda. Separar ali as partes de frio, separar as partes de lanches, trocar aquele telhado, que pelo amor de Deus, aquilo ali não existe mais na face da terra, inclusive é proibido aquilo lá. Aquilo lá solta um pozinho, causa câncer, aquilo lá é proibido usar aquele tipo de telhado lá. Vamos colocar telhado de isopor, vamos remodelar, vamos organizar aquilo ali e entregar para as pessoas produzirem. Paranatinga tem gente que trabalha, só está faltando aquele empurrãozinho. Esse pessoal, muitas vezes, também é muito perseguido na questão da vigilância sanitária. Nós precisamos reorganizar a vigilância sanitária
de forma que ela seja parceiro do pequeno produtor, parceiro do pequeno empreendedor. Ela tem que ser composta por engenheiro agrônomo, por veterinários, que chega lá e explica como fazer. É para explicar como fazer, não é para chegar lá e multar o cara, que aí depois você não precisa mais estar fiscalizando. É para chegar lá e ensinar como fazer certo. Ninguém quer fazer errado, ninguém quer prejudicar o outro, ninguém quer vender um produto de péssima qualidade. Todo mundo quer ter as coisas certinho, produzir certinho. Então, nós vamos ser parceiro nessa questão. A questão do laticínio eu já falei, a questão do abatedouro municipal. É importantíssimo isso aí. Não dá para nós ficar gerando emprego lá em Pedra Preta, JBS vendendo aqui a carne nossa. Para começar, a carne nossa tem outro sabor, outra qualidade. A pessoa que tem ali 4, 5, 6 cabeças não pode mandar para um frigorífico grande. Então, nós temos que criar essa condição para ser abatido aqui, e para gerar um emprego aqui, para esse recurso ficar por aqui. Eu já tive notícia de um abatedouro de frango caipira em outro município vizinho aqui, frango semi-caipira, pequenininho, coisa simples, mas que gera um emprego, cria renda. As pessoas abatem, empacotam e vendem no supermercado. Tudo certinho, tudo organizado. A Vigilância Sanitária é uma parceira, ajuda eles a ter um produto de qualidade. E, assim, nós vamos ser parceiro. Eu sou técnico agropecuária. Eu entendo do que eu estou falando. Nós vamos, sim, ser parceiro de vocês. Nós vamos ter condições de produzir aqui em Paranatinga, de crescer, e todo mundo junto, abraçados, uns ajudando os outros. Podem ter certeza. Tá certo, Paulinho. Vamos para mais uma pergunta, e aí a gente encerra esse primeiro bloco, né, fazendo mais uma pergunta. Você que está em casa pode estar nos acompanhando aí também, compartilhando, né, junto com a gente. Vamos lá para mais uma pergunta. Paulinho, agora sobre a população flutuante. A pergunta é o seguinte, o que há de ser feito para minimizar a problemática que traz para o município a população flutuante que desfruta de todos os serviços públicos do município e não tem um título de eleitor e não é contabilizado nas estatísticas do município de Paranatinga? Bom, primeira questão, população flutuante. Eu não vejo como um problema, eu vejo como uma solução interessante. São pessoas qualificadas que normalmente passam por aqui, vindos para fazer um linhão, vindos para construir o asfalto, vindo para construir aqui o asfalto da 020. Essas pessoas são as pessoas trabalhadoras e qualificadas. O município precisa atrair, conquistar essas pessoas para que elas fiquem por aqui. E nós também precisamos qualificar a nossa população, a nossa mão de obra, para poder também fazer parte dessas construções. População flutuante no atendimento à saúde. Quando nós temos que ir em Primavera do Leste para ser atendido, lá, passar por esse vexame aí, de repente até inventar um endereço para ser atendido lá, nós também somos população flutuante lá. Então, essa população ela precisa ser conquistada, ela precisa ser trazida para cá, e nós precisamos criar condições para isso, para essas pessoas se estabelecerem aqui, para elas quererem morar aqui. E aí entra aquela questão que eu falei da casa popular, de um atendimento melhor na saúde, porque a saúde ela é um direito constitucional. A moradia é um direito constitucional. O estudo é um direito constitucional. As pessoas têm esse direito. Então, nós temos que ofertar. Não adianta você falar, em Santiago do Norte, por exemplo, eu já vi uma matéria muitos anos atrás, lá só tem 46 eleitores, então não comporta uma ambulância. Pelo amor de Deus, isso aí não é raciocínio. Nós temos que pensar que toda a população, ela tem direito. Ela tem os seus direitos, tem o direito de atendimento. Se você chegar, mesmo que seja num hospital particular, se você estiver precisando de for um caso de emergência, o hospital não pode te negar atendimento. Todo ser humano, todo brasileiro tem direito ao atendimento. E essa população, o que nós temos que fazer é atrair ela para ela ficar aqui em Paranatinga. Ofertar mais coisas, ofertar lazer,
Nós precisamos, por isso que eu falo muitas vezes, nós precisamos terminar as obras que estão aqui. Nós temos um estádio ali, ó, Dedezão, que vai, já está passando por 3 mandatos aí, 4 mandatos, e não finalizou. Nós precisamos entregar essa obra para a população. Na nossa administração não haverá esse tipo de picuinha, porque fulano começou, não vou terminar. Negativo. O dinheiro do povo tem que ser aplicado para o povo. Então tem que entregar a obra já foi gasto lá 50%, 60%, 70% do dinheiro e não está sendo usado. Nós precisamos acelerar isso aí e entregar para a população, independente de quem seja que começou. A administração ela não pode pensar em grupos. A minha briga não é entre grupos, a minha briga é por Paranatinga. Eu estou entrando nessa situação de candidato porque eu quero uma Paranatinga melhor. E eu acho que, eu tenho certeza, essas brigas políticas, essas perseguições, isso aí tem que acabar, gente. Vamos brigar todo mundo por Paranatinga, que nós vamos ter uma cidade melhor para todos nós. Vamos pensar Paranatinga como um todo. Se Paranatinga vai bem, eu também vou bem. Agora, se Paranatinga vai mal, todo mundo vai mal. E nós não podemos ficar parado nessas briguinhas, nesses mimimizinhos, isso aí não leva a nada. Nós temos é que crescer, é para frente que anda. Tá certo, candidato. Vamos zerar mais uma vez aqui. O senhor terá um tempo aí de intervalo, a gente tem 2 minutos de intervalo. Daqui a pouquinho a gente retorna e você que está em casa nos assistindo também tem um tempo para tomar uma água e voltar a assistir aí as propostas do candidato Paulinho para um próximo ano. Daqui a pouquinho a gente volta depois do nosso break comercial. Para você que precisa de assistência técnica em celulares e tablets, é com a Melissa Celulares e Acessórios. Especializada em celulares e tablets, agora com uma super novidade, atendimento online e delivery, com 2 lojas em Paranatinga, uma na Avenida Bandeirantes e outra na Avenida Brasil, no centro da cidade. Telefone 3573-1009 ou 98429-2544 ou 99603-1315. Assistência técnica em celulares e tablets é com a Melissa Celulares e Acessórios. Lanchonete e Espetinho Boi na Brasa. Com espetinho simples e completo, lanches variados, porção de batata frita, sucos naturais e aquela cerveja gelada. E aos domingos, lasanha, frango e costela assada. Atendendo na Avenida Brasil em frente ao pronto atendimento, seguindo todas as normas do decreto municipal. Delivery em toda a cidade com a entrega mais rápida e segura, com maior conforto para a sua família. Ligue 98458-1228 ou pelo WhatsApp 99649-5943. Lanchonete Espetinho Boi na Brasa. Drogaria do Povo. Pensando sempre em você, amigo cliente, inovou sua estrutura para melhor te atender. Agora com ambiente amplo e climatizado e um atendimento especial do proprietário farmacêutico presente em tempo integral. Com uma completa linha de medicamentos de referência, genéricos, similares, além do convênio de medicamentos manipulados. Diz que entrega em toda a cidade pelo telefone 3573-1021. Drogaria do Povo. A sua saúde sempre em primeiro lugar. Na Avenida Bandeirantes, número 721, bairro Concórdia. Então tá aí, né? Já estamos de volta com o candidato à Prefeitura de Paranatinga pelo PSB 40, Paulinho Patureba. E você que está nos assistindo, obrigado pela audiência, pelo carinho, vai compartilhando aí a nossa transmissão desta quinta-feira. Estamos de volta, Paulinho, a gente vai para mais 4 perguntas. Para quem está em casa, está chegando agora, quer entender, foram feitos o sorteio dessas perguntas, a todos os candidatos foram repassados, e aí nós estamos trazendo durante esses 3 dias a todos os candidatos. E assim eles repassam as propostas de cada um para um próximo ano. Vamos para mais uma pergunta? Paulinho, a gente fala de infraestrutura. A pergunta é o seguinte: a logística urbana e rural, o que há de ser feito para melhorar e alavancar o município, haja vista ser um dos grandes gargalos que trava a nossa economia aí no Mato Grosso?
Logística urbana e rural. Tá, vamos começar pela logística urbana. Nós precisamos aqui em Paranatinga, urgentemente, melhorar, asfaltar de forma, com asfalto de qualidade, o nosso anel viário. Nós precisamos de ponte de concreto, porque o trânsito vai vir, o progresso vai vir. E já está aí, o trânsito de caminhões pesados no nosso município já está enorme. Então, urgentemente, organizar esse anel viário, trocar essas pontes de madeira por ponte de concreto. O governo do estado está licitando aí, parece que 5 mil pontes aí no estado inteiro. Nós precisamos correr atrás disso aí. Nós não podemos perder essa chance aí de Paranatinga passar nesse momento aí e não ter as pontes aqui de concreto no nosso anel viário. Nós precisamos também, para que se venha mais investimento para Paranatinga, nós precisamos ter um aeroporto aqui. É difícil você... Como que um empresário vai descer aqui? Por exemplo, Luciano Ranco tentou descer em primavera, o avião dele não conseguiu descer em primavera, que é um aeroporto asfaltado. Nós temos que ter um aeroporto bom aqui, se conseguir asfaltar esse aeroporto, para poder receber esses investidores aqui em Paranatinga. A maioria dos investidores, aqueles que realmente geram emprego, que têm dinheiro mesmo, esse pessoal está tudo andando de avião. Então, nós precisamos organizar a nossa cidade para receber essa população. Nós precisamos limpar a cidade, nós precisamos embelezar a nossa cidade, nós precisamos cuidar da entrada da nossa cidade, nós precisamos fazer um portal na entrada da nossa cidade para aquelas pessoas que vêm nos visitar, se vê um parente da gente de fora que vem nos visitar, ele encontre aqui alguma coisa de bom que ele... recorde de Paranatinga, lembre de Paranatinga, estive em Paranatinga e lá tem isso. Nós precisamos aqui, urgentemente também, investir em uma usina de asfalto, micro, pequena, mas de asfalto de qualidade, asfalto quente, para nós asfaltar todas as ruas de Paranatinga, mas de qualidade. Aonde nós fizer o nosso asfalto, vai ser asfalto que você vai olhar e nunca mais você vai querer saber desses asfaltos feitos em final de mandato. Porque asfalto para durar 20 anos é totalmente diferente disso que nós vemos hoje aí. É feito com água fluvial, com meio-fio, o negócio base é bem feita, a camada de asfalto é isso aqui, ó, asfalto quente, de qualidade. As pessoas vão ter alegria, satisfação de ver o nosso trabalho, porque nós vamos fazer de forma exemplar, de forma modelo, para nunca mais se tenha obras de péssima qualidade aqui em Paranatinga. Na questão rural, nós precisamos levantar aonde está a produção, para nós dimensionar. Só, se tem plantio de soja, exemplo, se Matrixã está plantando ali 10 mil hectares de soja, lógico, nós precisamos levar a estrada, nós precisamos ter uma estrada de qualidade, ter uma ponte que consiga atender essa passagem desses grãos, que esses grãos vai ter que passar aqui por Paranatinga, então nós vamos trabalhar firme aí. Vocês podem ter certeza, vocês pequenos sitiantes aí, vocês terão estrada de qualidade, Eu sou técnico agropecuária, eu plantei soja na Água Chapada lá em 89, 90, 92, eu tenho experiência do que é estrada, eu sei trabalhar. Com 21 anos, eu já estava lá administrando 150 colaboradores. Então, podem contar comigo, vocês são um parceiro meu, eu entendo a sua situação e nós vamos levar infraestrutura, mas nós vamos pedir emprego para vocês. Nós vamos querer que vocês gerem emprego para a população de Paranatinga. É desse jeito. Tá certo, candidato. Mais uma pergunta, a gente zera aqui mais uma vez. Vamos para mais uma pergunta. Deixa o segundo bloco. A gente fala agora, Paulinho, de receitas municipais. O que se pode fazer para melhorar a receita municipal e evitar a evasão de recursos oriundos da agricultura, por exemplo? Bom, evitar a evasão fiscal, eu imagino que não deva estar acontecendo isso, né? Porque as pessoas aqui são conscientes, né? Nossos agropecuaristas, eles são pessoas idôneas, mas eu vejo assim, quando
o gestor é sério e ele mostra para a população de forma transparente que ele está investindo os impostos arrecadados, todo empresário, todo agropecuarista vai fazer questão de recolher o imposto aqui. Todos vão querer recolher. Eu mesmo pago ali IPTU em torno de 15 mil reais, mas eu queria ver, assim, na minha frente, sem nenhum buraco, eu queria ver uma cidade mais organizadinha, mais limpa, mais iluminada, mais organizada. Mas é imposto, você tem que recolher, mas a gente sempre fica esperando aquele retorno do seu imposto que você pagou, né? Hoje, nós temos aí a forma de arrecadar imposto do governo do estado mudou, ele está cobrando um imposto agora, o ICMS por dentro, e isso aí deu um superávit de arrecadação. O FETAB do milho também está arrecadando muito, mas, em contrapartida, os recursos, as obras não estão chegando. Nós podemos também gerar mais recursos fazendo um levantamento. Hoje nós temos a tecnologia, nós podemos trabalhar de forma online e você visualiza lá qual que é a produção. Se tem uma área lá que está produzindo 1.000 hectares que está plantando soja, pela a produtividade, você sabe quanto saco de soja está sendo produzido ali naquela área. Então, é fácil você contabilizar e você não é questão de chegar lá e falar para o agricultor, vamos contabilizar aqui, vamos tirar as notas aqui, porque agora você está tendo retorno, porque agora você vai ter certeza de onde está aplicado o recurso. Nós vamos fazer na nossa administração um painel na frente da prefeitura para que você possa acompanhar aonde está sendo aplicado o seu dinheiro. Nós vamos lá, arrecadou-se tanto, gastou tanto com folha de pagamento, nós investimos tanto. Nós tiramos Paranatinga aqui, nós estamos construindo, construindo uma Santa Casa, nós estamos construindo aqui uma maternidade, nós estamos construindo aqui um postinho, nós estamos comprando uma ambulância zero, e por aí vai. A população vai ter certeza de onde está indo o recurso. Nós podemos também, uma forma de gerar mais impostos para o município, seria a isenção dos impostos da primeira escritura. Aqui em Paranatinga, vamos dar um chute aí, 60%, 70% dos lotes ainda está no contrato de compra e venda. Nós precisamos motivar essas pessoas para que elas façam a escritura, a primeira escritura. A proposta nossa é isentar de tudo quanto é imposto municipal a primeira escritura. Por quê? A partir da próxima escritura, aí sim, aí vai se recolher os impostos. E aí sim vai gerar mais imposto do que é hoje, porque hoje não se tem. E ainda vai gerar mais dinheiro, porque a pessoa vai ter um bem que serve de caução no banco para tirar financiamentos, né? Então, é uma série de coisas. Também é possível, nós estamos analisando, por exemplo, um vendedor autônomo, que encontra uma alíquota aqui, vamos supor, em torno de 5% de ISS. Mas ele achou lá numa outra cidade, num outro município, que está cobrando 2, ele vai tirar a nota fiscal lá. De repente, nós dar uma flexibilizada nisso aí, que nós vamos arrecadar mais. Se você diminui a alíquota, mais pessoas vão recolher e aí vai gerar mais imposto para o município. Mas a chave da questão é você mostrar transparência, porque todo mundo quer arrecadar, todo mundo quer ver Paranatinga crescendo. Se você mostrou que está aplicando bem, que os impostos estão sendo bem aplicado, as pessoas vão querer recolher e aí isso aí vai funcionar e vai funcionar bem na nossa administração, pode ter certeza. Bom, candidato, estourou seu tempo aqui, o senhor tem aí mais duas perguntas. Para quem está chegando em casa nos acompanhando, obrigado pela audiência, pelo carinho. A nossa transmissão tem aí o patrocínio da Virtual Connect, o pessoal da Virtual está nos disponibilizando um link para que nós possamos fazer a transmissão durante esses dias. E agora a gente tira mais uma pergunta, o entrevistado da noite, Paulinho Patureba. Candidato, agora a gente fala sobre a saúde pública. Na sua gestão, o que pode melhorar aí na saúde pública do município de Paranatinga? Tudo. Vamos melhorar tudo. Começando lá, em janeiro, nós precisamos de médicos e consultas e exames
mais rápidos para atender a população. Não dá, gente, não dá para ficar nessa situação. Hoje eu estive visitando, eu estou andando de casa em casa e, por sinal, ó, muito bem recebido. Agradeço a todos. Nós tivemos hoje, ó, visitando Rui Barbosa, as pessoas que estão no Rui Barbosa, Jardim IP, IP Florido, Cibrazém, Flamboyant, Vila Concórdia, tem 20 consultas por dia? Olha o tamanho da população que nós temos lá. Vamos fazer alguma coisa, gente. Vamos fazer alguma coisa. Ó, eu só preciso que você aperte 40 e deixe o resto por minha conta. Nós vamos resolver o problema da saúde aqui de Paranatinga. Nós vamos investir aqui. Não dá para a pessoa, por exemplo, as gestantes de Paranatinga, aquelas que têm problema de parto, você tem que sair com urgência para fora. Nós temos que investir aqui numa maternidade. De todas as formas, ou que seja municipal, ou que seja privada, mas nós precisamos atrair esse tipo de investimento para Paranatinga. Não dá mais, chega, nós estamos dependendo dos outros municípios, é humilhante nós ter que sair para fora aí para fazer uma operação, para fazer uma coisa simples. Nós te presenciamos casos aqui, ó, um senhor com a bolsa, com a sonda, com a bolsa de xixi, 9 meses esperando uma cirurgia de próstata que custa R$5.000. Isso não pode acontecer, gente. Nós temos que fazer alguma coisa. É por isso que eu estou entrando. É por isso, é por vocês que eu estou entrando. É por vocês. E, ó, eu quero lembrar para vocês, a nossa vice é enfermeira. Ela está na saúde há mais de 30 anos. Ela já participou lá há 5 anos na aldeia indígena. Ela entende tudo dos problemas da saúde de Paranatinga. E nós vamos entrar com a equipe para solucionar. Vocês podem ter certeza. Sem ser nada. Nós já ganhamos aqui, já foi ofertado um terreno ali em frente à rodoviária para poder construir uma santa casa aqui. Olha, eu tenho certeza, se eu ligar para um empresário aqui, vou citar o nome de um aqui que é muito meu amigo, Adelino da Butuverá, se eu falar, Adelino, me manda um caminhão de cimento que eu estou construindo uma santa casa aqui em Paranatinga, nós vamos ganhar um caminhão de cimento. Isso aí é certeza. Quantas pessoas não quer doar? Os comerciantes de Paranatinga tudo ajuda, eu sempre ajudei enquanto comerciante, todo mundo quer ajudar, mas nós queremos ver as coisas acontecer. Nós queremos ver as coisas acontecer. Isso só acontece se tiver uma administração séria, honesta e transparente. O recurso que veio do Covid, milhões veio do recurso do Covid. Gente, em Cuiabá foi feita triagem lá na Arena Pantanal. Depois que começou a fazer a triagem, as pessoas não chegou até a UTI mais. Quantas vidas nós perdemos aqui em Paranatinga? Nós não tivemos uma triagem, nós não tivemos um acompanhamento, assim, um exame mais rápido, um atendimento mais rápido para tratar precocemente as pessoas. Nós perdemos vidas aqui em Paranatinga. Nós precisamos nos preocupar com isso. Nós não podemos estar investindo em Primavera do Leste, não. O dinheiro tem que vir para ser aplicado aqui. Nós precisamos ter as nossas especialidades aqui, os nossos médicos especialistas aqui. Esse recurso aí, só para título de valores, né? Esse valor aí daria para nós, exemplo, adquirir ali o Hospital São Benedito, daria para poder ampliar, instrumentar, crescer ele, daria para nós comprar ambulância zero para o Salto da Alegria, daria para nós comprar ambulância zero para Santiago do Norte, daria para nós ter um postinho lá mais ampliado lá em Santiago, outro postinho lá em Salto da Alegria. Para você ter uma ideia, nós te presenciamos lá a exame de coleta de preventivo feita no assentamento em cima de uma mesa numa escola, gente. Não, nós vamos buscar construir um postinho lá no assentamento, nós vamos correr atrás disso aí, nós precisamos dar dignidade para nossas pessoas, nós temos que conveniar também. Candidato, seu tempo terminou, o senhor quer deixar um minuto, tirar um minuto da próxima pergunta, pode ser? Pode ser. Para conclusão? Então você que está em casa, o candidato retira um minuto da próxima pergunta e termina aí mais a pergunta que está em questão. Pronto. Tá, nós precisamos conveniar, o município de Paranatinga precisa conveniar com o Sorriso ou com o Biratã, mas cumprir os convênios. Você tem que ir lá fazer uma parceria e cumprir.
cumprir o seu compromisso lá, porque as pessoas precisam ser atendidas. Enquanto a 130 não está asfaltada, as pessoas daquela região precisam de um atendimento. E isso é direito, é universal, você não tem que estar humilhando, não, é um direito seu. Então, pense bem na hora de votar, faça a escolha, veja quem que já teve a oportunidade de resolver os problemas de Paranatinga e o que fizeram. Nada fizeram, os problemas continuam, o povo está sofrendo. Olha, eu vi o caso ali do Miguel, ali da bica d'água, é um ano e 8 meses para conseguir uma cirurgia no pé, aí deu bactéria, perdeu o pé, um senhor que tinha tudo para trabalhar, um grande profissional, tudo para trabalhar, uma vida pela frente, e ficou inutilizado por falta de atendimento. Gente, vamos unir, vai dar certo, nós vamos construir um município melhor e a nossa saúde vai ter qualidade. Bom, Paulinho, conforme foi dito, né, o senhor utilizou aí 1 minuto, que seria da próxima pergunta, o senhor tem apenas 3 minutos para responder a última pergunta. Para você que está em casa nos acompanhando, compartilha a nossa transmissão, já estamos quase chegando ao término dessa entrevista, tem mais uma pergunta a ser respondida e daqui a pouquinho a gente volta. Mas a gente vai fazer essa pergunta, aí a gente vai para um break comercial e voltamos para fazer a consideração final. Vamos lá então, vamos à última pergunta, candidato, sobre o desenvolvimento. Como o senhor pretende preparar o município para receber e suportar o crescimento com a chegada dos asfaltos da MT-130, 020, onde o município está se transformando em um grande corredor econômico do estado de Mato Grosso? O senhor tem 3 minutos. Para receber um desenvolvimento, precisa de um bom administrador. Eu quero estar prefeito. Eu quero estar prefeito nesse dia, quando esse desenvolvimento estiver chegando, que já está chegando. Já está chegando com a 020, já está chegando com a 130, mas eu quero estar lá. Esse é um desafio que eu quero. Eu estou pedindo para vocês votar no 40, para mim administrar esse progresso. É para isso que eu quero ser prefeito de Paranatinga, para ver isso aqui crescer. Então, esse desafio muito me agrada. Nós vamos ter aqui um desenvolvimento enorme. Eu vejo que Paranatinga tem tudo para crescer, isso aqui vai desenvolver e vai ser uma grande cidade, e aqui vai ser um entroncamento interessantíssimo, vai ser uma Rondonópolis no futuro. Nós temos que lutar aqui, ó, a 020 chegando em Paranatinga, as pessoas que estão aqui em Água Boa, Canarana, já estão passando por Paranatinga. Então nós vamos ter que ter aqui estrutura de hotel, estrutura de posto de gasolina, vários empreendimentos vai vir para cá, porque muita gente já está passando por aqui porque ficou mais perto. Nós precisamos também dar continuidade na 020, nós temos que brigar por isso. Nós temos que criar uma vontade política aqui em Planalto da Serra, tem um amigo nosso que está concorrendo lá, o Dene, a Marilda está indo lá na reeleição em Nova Brasilândia, é uma outra parceira minha, amiga nossa. Nós vamos fazer uma força política aqui para esse asfalto continuar, para chegar até Nova Brasilândia, enfim, para ir para frente. E aqui, a 130, nós temos que ir atrás do governador, porque ele já esteve aqui e ele prometeu que termina o asfalto da 130 até o final do mandato dele. Até o final do mandato dele. Então, nós já temos essa gravação, ele vai licitar mais uns trechos. Então, meu amigo, se precisar de nós ir lá para dentro do Planalto, com essa gravação, e sentar lá e ficar lá embirrado até sair uma licitação, nós vamos fazer isso. Porque eu já fiz isso aqui com a 130 aqui, de Paranatinga à Primavera, quando estava ruim o asfalto. Nós já fizemos isso aqui, nós já fizemos manifestação. Quando o Pedro Táxi veio aqui, na época que ele era governador, aqui a 020, tinha uma empresa aqui que não ia para frente. Nós brigamos até que ele tirou essa empresa e colocou outra aí que realmente o negócio deslanchou e aconteceu. Então, ó, podem ter certeza, esse desafio eu quero ver Paranatinga crescer. Nós precisamos estruturar ela, com anel viário, para receber esse progresso. Mas que ele vai vir, eu tenho certeza, eu estou aqui há 30 e tantos anos esperando esse dia. E imagina a alegria, eu como prefeito e Paranatinga crescendo e progredindo. É tudo que eu quero. Tá certo, prefeito. Candidato prefeito, perdão. Vamos zerar aqui o nosso cronômetro para você que está em casa nos acompanhando. A nossa rodada de perguntas e respostas já terminaram.
A gente vai para um rápido break e na sequência a gente volta para que o senhor possa fazer as suas considerações finais. Daqui a pouquinho você que está nos acompanhando vai saber aí as considerações finais do candidato Paulinho Patureba. Dentro de 2 minutos a gente retorna. Paranatinga tem Creme Mania Sorvetes, o melhor açaí da cidade com 3 adicionais grátis, a partir de R$10. Além de mais de 10 combinações diferentes de sorvete para você aproveitar. Mix Bis, Avalanche Ovo Maltine, Milkshake de vários sabores, entre outros. Creme Mania Sorvetes, na Avenida Brasil, em frente à Praça Central. Peça já o seu delivery, 669-8439-8647. Creme Mania Sorvetes. Nova Era Nutrição Animal. Representante Novanes Agroceres. Tudo o que você precisa em nutrição animal. Com sal mineral e proteico. Rações para bovinos, equinos, cães, gatos e peixes. Sementes de pastagens. Além de milho, milheto, quirela e farelo de arroz. Pensou em nutrição animal, pensou Nova Era. Na Avenida 15 de novembro, 1113, bairro Vista Alegre. Telefone 3573-2879 ou WhatsApp 669-8445-0149. Nova Era Nutrição Animal, sementes de pastagens. Uma nova era em sementes. Ótica Center Joias. As melhores lentes para o seu óculos de grau, as mais belas armações e óculos solares. Relógios masculinos, femininos, joias em prata, folheados, aço cirúrgico e canetas Crown. Além de uma seção de relógios, óculos solares e armações de até 50% de desconto. Contamos com exame de vista com médico oftalmologista e parcelamos suas compras em até 10 vezes no cartão. Ótica Center Joias. Na Rua São Francisco Xavier, número 1269, no centro. Fone 3573-1840 ou 984-3982-74. A Casa da Criança inovou, melhorou e agora está com maior espaço para facilitar as suas compras. O seu baixinho ou baixinha merece. Venham para a Casa da Criança, do recém-nascido aos 18 anos. Aqui tem as melhores marcas como Mylon, Kili, Onda Marinha, Açucena, entre outras. Visite as nossas páginas no Facebook e Instagram e saiba mais. Casa da Criança, em novo endereço, na Avenida Brasil Centro. Telefone 99721-5047. Bom, estamos de volta, você que está nos acompanhando, pedindo mais uma vez desculpa aí pela fala, mas agora as considerações finais do candidato à prefeitura por Paranatinga, Paulinho Patureba, do PSB 40. Candidato, o senhor tem 3 minutos para estar fazendo a sua consideração final e mais 1 minuto para concluir aí. Então vamos lá, pessoal, vamos para frente, vamos olhar para frente, vamos esquecer essas briguinhas políticas. Vamos votar no novo, vamos buscar uma Paranatinga melhor, porque vai dar para ser feito, vai ter coisa boa pela frente aí. Olha, às vezes podem falar, mas ele é um administrador do setor privado, não entende nada de público. Olha, eu vejo nisso aí uma vantagem. Eu não tenho vícios. Se nós cair lá dentro da prefeitura, se nós chegar lá, com certeza vai acontecer, porque eu tenho certeza que a mudança está acontecendo, nós estamos sendo muito bem recebidos e nossa campanha está crescendo e vai dar certo. Nós vamos chegar lá e nós vamos resolver o problema. Se tiver algum desvio, se tiver alguma corrupção, se tiver algum toma lá da cá, isso aí vai ser acabado, vai ser zerado e nós vamos economizar esse dinheiro e vamos aplicar no município. Esse dinheiro que porventura esteja sendo mal usado vai ser aplicado no nosso município centavinho por centavinho. Então, gente, vamos para frente. Os outros já tiveram oportunidade. Nós somos novos, nós não temos nenhuma ficha suja, nós estamos limpinho. Eu não tenho processo, eu estou com uma vida tranquila. Tenho uma vida financeira tranquila, eu não preciso de prefeitura, minhas coisas estão beleza, nunca prejudiquei ninguém, nunca dei um cheque sem fundo na minha vida, meu filho mais velho já é médico, está tudo tranquilo lá em casa. Mas, assim, eu não suporto ver Paranatinga sofrer e não fazer nada por ela. É por isso que eu estou entrando para a política, por isso que eu estou entrando para poder resolver os problemas de Paranatinga. E eu, como eu disse, eu não preciso de prefeitura. Nós vamos para lá para resolver o problema de vocês. E meu também. Eu quero ver Paranatinga crescer, eu quero ver isso aqui desenvolver, porque crescendo todo mundo
fica alegre, todo mundo fica satisfeito, as coisas da gente valorizam mais. E lá na frente, depois de 4 anos, em 2024, eu vou ter como olhar para trás e ver que eu fiz alguma coisa para o Paranatinga. Esse vai ser o meu ganho, essa vai ser a minha satisfação, ser reconhecido. Ó, ele foi lá, construiu um hospital, resolveu o problema da saúde, trouxe uma faculdade, resolveu os problemas que Paranatinga tinha, tirou Paranatinga do aluguel, criou um ambiente bom, chegou mais indústria, a cidade cresceu. Esse é o meu ganho, é por isso que eu estou entrando na campanha, por isso que eu entrei para ser prefeito de Paranatinga, e nós vamos ganhar a eleição. Nós vamos ganhar a eleição. Aperta 4 e 0, 45. 45 é negativo. Aperta 40 e vamos para frente. Vamos para frente que vai dar tudo certo. É 40, é o novo, é o novo com a força do povo. E olha, pessoal das aldeias indígenas, pessoal dos assentamentos, vamos para frente, gente. Vamos para frente que vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Falta poucos dias para nós mudar a realidade de Paranatinga. Vamos para frente, vai dar certo e nós vamos ser prefeito de Paranatinga e nós vamos administrar isso aqui com muita seriedade e transparência. Tamo junto. Vota 40. Lembre dos nossos candidatos a vereadores. É uma chapa de vereadores todos novos. Tudo vereador novo. Vamos trocar tudo. Vamos renovar. Por uma Paranatinga mais nova, para uma Paranatinga melhor para todos nós. Vamos para frente. Um abraço. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos, as suas famílias, e tenham muita saúde. E vamos para frente. Deus está nos guiando. Tá certo, candidato. Eu que agradeço, em nome da TV Paranatinga News, programa Giro de Notícias, a satisfação tê-lo, senhor, aqui na nossa transmissão nessa quinta-feira. A candidata à prefeitura pelo município de Paranatinga, obrigado pela vinda aí, por ter aceitado o convite da nossa equipe. Ok, muito obrigado, boa noite. Bom, gente, a gente traz aí um VT da Virtual Connect, daqui a pouquinho a gente retorna para finalizar a nossa edição. No mercado desde 2010, a Virtual Connect é a solução em internet para você. É ultra velocidade com conexão 100% fibra ótica. Assine já Virtual Connect. WhatsApp 66-3573-3008 ou 66-3573-3009. Então tá aí, você que nos acompanhou durante essa quinta-feira, nós entrevistamos o candidato à Prefeitura de Paranatinga, Paulinho Patureba, do PSB 40. Amanhã a gente tem aqui no nosso estúdio a entrevista com a candidata à Prefeitura de Paranatinga, Lindineide. E você que nos acompanha, amanhã a partir das 19h15, você poderá nos acompanhar também ao vivo com a nossa transmissão. Agradecendo a você que ficou ligado com a gente aí nessa transmissão desta quinta-feira e você que nos acompanha de segunda a sexta-feira também no nosso giro de informações. Amanhã, se Deus permitir, a gente está de volta trazendo para você mais uma rodada de perguntas e respostas aqui pela tela da TV Paranatinga News. A você, ótima noite, obrigado pela audiência, pelo carinho, amanhã a gente está de volta.